Você quer me dizer que esse cara aqui, o Tai Lung, vence esse cara aqui, o Lobo, a morte? Ah, meu amigo, eu vou te provar que você tá errado. Eu vi muita gente falando que esse cara aqui não é nada, que ele é fraco, que ele não chega nem perto dos cinco furiosos, quanto mais do Tai Lung. Mano, você não assistiu Gato de Botas. Não é possível que você tenha assistido, porque esse cara aqui é a fucking morte. Então vem com o pai, vem com o pai. Por mais que o Tai Lung seja realmente forte, e ele é, ninguém nunca disse que ele não era. Ele era um dos mais fortes da DreamWorks. Só que agora, meu amigo, nós temos um problema maior. Porque você pode chamar o Tai Lung, ou você pode chamar os Cinco Furiosos e até mesmo o Dragão Guerreiro ao mesmo tempo para vencer esse cara aqui, o Lobo, e você simplesmente não vai conseguir. E eu vou te provar porque agora... Quem assistiu o filme sabe o que eu vou falar que aconteceu nessa cena aqui. Nessa cena ele falou que não iria desistir e não interessa se ele ia lutar o resto da vida dele. Isso o Gato de Botas falou. Ele nunca ia vencer o Lobo, porque o Lobo é a morte, é um conceito. Ele não pode ser derrotado, nunca. Jamais, ele não vai ser derrotado, porque ele é um conceito. Então por mais que você ame o Tai Lung ou os Cinco Furiosos, eles nunca vão vencer o Lobo. E isso é um fato. Me prova aí o contrário.